Agora Conectando. foi. Opa! E aí, meu Ah, bateu. querido? Caramba, conectou. Agora eu tô te vendo bem aí. Tá me escutando bem? Tô. Na hora que eu entrei, caiu a internet aqui. Oh, que beleza, hein, mano? Que beleza. É que tá vindo uma chuva e sempre quando começa a chover, mano, a conexão fica uma merda. E sem contar com o Instagram de vocês, tá sofrendo aí com uns boicotes, né, mano? Caramba, hein? Quarto ou quinto? É, acho que é o quarto ou quinto bloqueio que a gente sofre, o quê? Você Em tá uma vendo? semana, uma semana e meia, mais ou menos. A gente Caramba, segue. mano, né? Primeiro, deixa eu agradecer você ter aceito esse convite de conversar comigo, viu, mano? É um prazerzaço conversar contigo, um prazer mesmo. E vai ser, espero que seja muito proveitoso esse nosso bate-papo, principalmente conversando com pessoas que estão ali no ativismo de rua, para a gente debater um pouquinho sobre esses novos desafios, principalmente sobre o bem-estarismo, né? Então, antes de tudo, meu querido, se apresente aí. E obrigado aí, viu, por aceitar o convite. Não, cara, eu que tenho que agradecer. Admiro muito o seu trabalho, o jeito como você se comunica. Eu sempre estou brincando com a Bruna, ela pode confirmar isso com você até, que a Bruna está falando agora, no trabalho, mas o Matheus é o único influencer que não é influencer e que eu adoro. Obrigado, mano, porque eu também não me considero esse tal de influencer. Mas agradeço, mano, agradeço. Influencer que eu gosto, cara, é o único. É, eu sou Paulo Santana. Sou um dos fundadores do Voz em Luto, né, do coletivo Voz em Luto. E vegano já aproximadamente 8 anos, mais ou menos. Só que dentro do movimento animalista, se for contar, digamos, como ativista ou alguém que mete as caras, mais ou menos 15 anos. Mas acho que eu sou desde pequeno, porque minha família sempre jogou bicho para dentro de casa, cachorro, gato, né? Então. Já vem lá de trás, lá de trás. E aí a Entendo, gente te entendo. vai subindo, vai evoluindo, né? E até chegar onde a gente chega hoje em dia, que acho que é a melhor forma de se viver, que é o veganismo, dentro de uma Bacana. ideologia vegana. E como surgiu o grupo, cara? Como surgiu esse grupo Voz em Cara, Luto? o Como que grupo. foi esse surgimento? O coletivo, na verdade, ele tem uma raiz lá de 2013, né? Que a gente tinha uma página no Facebook, tinha um blog também chamado Frente Defesa Animal. A gente usava muito a sigla FDA. Só que aí começou a dar alguns problemas com FDA lá dos Estados Unidos, Dos Estados Unidos. por causa do uso da sigla. A gente chegou a receber comunicado e tudo. E era eu e uma amiga da Espanha, né? A Juan Munoz. Juan Corrales Muñoz, e a gente ficamos 2 anos como Frente de Defesa Animal. É, eu cheguei a participar de algumas ações aqui até no Brasil, de as ações que teve contra o Aquário de São Paulo em 2015. E aí depois a gente começou, no começo de 2015, e aí depois a gente começou a pensar sobre mudar, né, o nome de uma página do Facebook e colocar algo para ser realmente ativo nas ruas. Né? E aí a gente ficou brincando com o nome de nós somos a voz, os sem vozes, aquele negócio todo. Que, aliás, eu vou explicar, vou fazer uma postagem quando eu tiver tempo, explicando esse negócio de nós somos a voz, os sem vozes, que é uma tremenda de uma falácia antropocêntrica e de ego. Que eles têm voz, é a gente que finge não escutar. A gente tem que ampliar a voz deles, não ser a voz deles. E aí a gente ficava brincando com essa história do nós somos a voz sem vozes. Ah, ela era do rock and roll também, então eu falo era porque ela já é falecida. E a gente ficava brincando assim, nós somos todo mundo de preto, ativista geralmente também tá de preto, o lance do luto. E aí a gente juntou algumas palavras, surgiu o nome Vozes em Luto, e a gente começou a definir temas, né? Antes da gente sair para as ruas e tudo, trabalhar, sair que nem os loucos, ah, vamos protestar, não sei o quê. Não, a gente ficou mais ou menos. De 2015 ao começo de 2016, a gente ficou trabalhando em cima de temas, quais eram os temas que a gente ia trabalhar, porque a gente sabia que aquela história de abraçar tudo de uma vez é um mega de um erro, né? Não Então funciona, não funciona. a gente meio que escolheu alguns temas que a gente achava que era uma base boa, e o que a gente não tinha tanto conhecimento, a gente procurou estudar.
procurou ir a fundo, começamos a entrar em contatos com pessoas de fora do Brasil, principalmente com o pessoal da Europa. E em 2015, né, o coletivo foi fundado através do Twitter, né, do Twitter, o que a gente meio que chegou já diferente. Então, geralmente todo mundo começa com um perfil no Facebook, hoje em dia no Instagram, que visualizações são muito mais fáceis do que no Facebook. A gente surgiu pelo Twitter. Aqui no Brasil, para pessoas comuns, é mega fraco, né? A gente preferiu surgir. E um ano depois, a gente já começou a fazer manifestações contra Yulin, e logo na seguida, a gente fez contra Matheus Golfinhos em Tide. Legal. Cibele, o galo parece o daqui de casa. Cara, eu amo. Na minha casa tem muito também aí no Brasil. Eu tô escutando aqui os galos. Caramba, que saudade da minha casinha. Legal. Todo mundo, toda vez que eu gravo algum áudio com alguém, tô conversando com alguém e gravando em áudio, os galos aqui tá cantando. A Paula também, a Paula. O galo, eu adoro, cara. Nossa, eu gosto demais, gosto demais. Mas, mano. Sobre essa questão, vamos lá, sobre essa questão do ativismo de rua de vocês. Então, vocês fizeram toda essa, né, estudaram, lapidaram, definiram um norte, foram para a rua. Você, assim, você está vendo alguma diferença entre, né, você abordar as pessoas agora, não agora, porque a gente sabe que tem pandemia, mas mesmo assim, né, um ano atrás, vai. Você está vendo alguma diferença na questão do discurso? Porque antes. Eu fiz muito ativismo de rua, fiz aí no Brasil, fiz câmera escondida, fiz na Itália e tava fazendo aqui na Irlanda. A gente teve que parar porque as restrições aqui, a gente tá nível 5 de lockdown, a gente não pode sair 5 quilômetros da nossa casa, não podemos mesmo. Polícia multando, porque tem gente que sai, tem os negacionistas, tem todo o problema, tem, mas. A gestão aqui tá sendo muito bem feita, por mais que exista a problemática de lidar com o ser humano que vai negar tudo, né? Mas aqui a gente tem. O que eu senti nessa mudança, que teve uma mudança de discurso, foi que antes a gente tinha um texto muito pronto. Né? Era um texto muito rápido, muito pronto, né? O sofrimento animal, a vaca não produz. Era algo muito fácil de se. Falar porque, como minha esposa sempre fala, né, o capim estava alto, então é fácil de cortar o capim, é fácil de podar. Hoje, eu enxergo que a indústria animal, ela se adaptou muito bem ao discurso e ela começou a trazer desculpas, chamada bem-estarismo, ela começou a trazer argumentação para validar esse sistema cruel como algo positivo. Você enxerga isso também aí, né, nas ruas? Você viu essa mudança ou ainda não? Ainda os temas continuam ainda mais nessa questão de trazer o óbvio? A gente consegue enxergar uma mudança em cada indivíduo que a gente aborda, né? A gente tinha um discurso muito, no começo, a gente tinha um discurso muito pesado, de praticamente de meter o dedo na cara e falar crueldade animal, crueldade animal, crueldade animal. Hoje a gente tenta chamar as pessoas para ampliar um pouco mais a visão, não só tratando da crueldade animal, mas também tratando da questão de saúde, tratando da questão de economia. A gente tenta jogar outros subtemas dentro da crueldade animal para fazer com que as pessoas interliguem uma coisa à outra e elas consigam realmente fazer uma conexão. Então, de forma individual, quando a gente aborda pessoas, a gente consegue, dá para perceber até pelo olhar das pessoas. Por isso que eu gosto muito do ativismo de rua, que é esse tete a tete, esse contato olho no olho. E isso, cara, nenhuma rede social, nenhuma Não live, tem. nenhuma reunião no Zoom vai conseguir superar. Porque ali Verdade. você sente se a pessoa ficou abalada ou se a pessoa tipo, cagou e andou porque você falou, consegue sentir no olho. Sabe? Rola todo aquele. Tem uma aura, rola um clima mesmo. Então, individualmente, a gente consegue atingir algumas pessoas. A gente sempre teve um foco muito em jovens, mas já chegou pessoas de idade, cara, que bateram um papo legal com a gente. Então, individualmente, a gente Legal. consegue atingir essas pessoas. Só que é que nem se falou, a indústria vem aprendendo a lidar com A se isso, adaptar, né? a se adaptar e colocar esse discurso do bem-estar. Não, mas que todos os animais são bem tratados,
né? Nós temos um selo de certificação, Certificação. que é Respeitamos aquele normas internacionais. Human Certificate, não sei o que lá, tal, welfare. E a indústria, ela está se adaptando Rápido. ao que a gente E fala, rápido. rápido, né? Está Sim. conseguindo meio que colocar um véu em cima do que é real mesmo. Eu Tanto é tive a que oportunidade aqui de fazer a algumas indústria. oficinas sobre abordagens e a gente vê muito isso, Paulinho, vê muito isso. Sabe como o poder de adaptação da indústria, né? Ela pega o nosso, entre aspas, mas assim, ela pega o nosso próprio argumento e ela constrói uma narrativa voltada para o bem-estar animal. Ah, o problema, então, era, vou dar um exemplo bem supérfluo, mas só para ilustrar. O problema, então, era os bezerros que ficavam em casinhas amarradas, os bezerros machos, né? Eles eram ficados em casinhas amarradas porque para a carne não ficar dura. Esse era o problema. Então, olha, agora os bezerros machos não ficam mais. Os bezerros machos têm toda uma atenção de um curral, tem todo um espaço. Então, eles pegam o argumento que nós estávamos apresentando, falando, tá vendo? Olha, os bezerros machos, eles não servem para a indústria do leite e eles ficam num espacinho pequeno para ser mortos em 3, 5 dias, 10 dias no máximo ali. E olha que cruel. A indústria pegou, escutou isso, falou, opa. Então, o problema não é o bezerro em si. O problema é nós vamos dizer que o problema é o espaço. Então, nós melhorando o espaço, melhorando esse tratamento, a gente consegue uma via para validar o sequestro daquele bebê macho para ser morto em poucos dias. Então, a indústria ela tem esse poder de adaptação muito rápido. E se a gente não ficar esperto nisso, se aprofundar o tema com as pessoas que a gente, né, tem a oportunidade de conversar, de abordar, se a gente só com aquele discurso pronto, né, abordar todas as pessoas da mesma forma, é o que você falou, às vezes acaba que a pessoa acaba cagando para você, não faz efeito algum, e aquele discurso bem-estarista vendido pela indústria acaba colando mais do que a sua retórica repetitiva, né? E o fato da indústria estar com essa adaptação rápida, se a gente for parar e pensar bem, a gente como ativistas, a gente tem uma parcela de culpa nisso. Porque a gente sempre ficou naquele discurso de a crueldade animal, o bezerro fica naquele espacinho, e a gente não ampliou. Exatamente. Pô, o bezerro fica naquele espaço, tal, mas depois ele é tirado, colocado num espaço maior. Mas ele recebe uma machadada, uma marretada na cabeça, um tiro de pistola pneumática em 5, 6 dias. Um animal só, para a indústria, só tem. A gente não, deixou essa parte de lado. Então, de uma certa forma, essa adaptação rápida da indústria, a gente deu essa adaptação para eles. Então, se a gente só continuar falando do espacinho do bezerro, é essa a profundidade que vai ser o espacinho do bezerro, entendeu? É essa a profundidade da Vai ser uma discussão. profundidade rasa. Vai ser Exatamente. uma Nós temos que profundidade muito rasa. começar ali com o bezerro, mas a gente tem que ir mais para baixo. A gente tem que falar de toda essa cadeia, de que, né, Todos indiferente os do processos. todo processo, todo processo. E o bem-estarismo, vamos falar assim, eu não gosto de falar de bem-estar animal, porque bem-estar você pode. Existem, dentro da área da biologia ou da veterinária, existem N bem-estar, enfim, eu separo para o bem-estarismo. Ele Existem vende. definições É, bem ele muitas. vende, né? Ele é fácil de ser comercializado. É porque o nome bem-estar dá aquela visão de tipo, ah, tá tudo ok, né? Vai ser morto? Sim, vai ser morto, mas ele vai ter uma vida feliz antes disso, vai ser muito bem tratado. Ele tem toda essa venda, né, cara? Romantização, né? É, toda essa Porque romantização.